Bom, e o site Floresta Notícias não para. Neste momento, nós vamos conversar com essas musas, né? A Gleice, a Évila. Gleice, nós vamos começar primeiro por você. Chegando aí a época da Expo Alta, você que é personal trainer, você sentiu a diferença nos homens e nas mulheres de Alta Floresta para poder fazer aquela atividade física e vir aí com o corpo malhadinho para a Expo Alta? Sim, a academia estava cheia esses dias, estava bombando, tinha muita gente. Compensação agora, essa semana do rodeio, dá para contar no dedo quantas pessoas tem lá. Você acredita que esse pico, né, de pessoas que procuram fazer atividade física vai seguir aí no pós-Expo Alta? Ah, eu acredito que sim, né? O pessoal quer recuperar o que perdeu essa semana, né? Mas tem que treinar, tem que se motivar. O negócio é buscar agora quem chutou o balde, né? É isso aí. Daqui a pouco a gente volta a conversar. Mas nós vamos conversar aqui com a Évila. A Évila é cantora aqui do município de Alta Floresta. Ela fez aí o pós-show, ou melhor, Évila fez o pós-cavalgada no último domingo na Chácara Falcão, onde o Dori e o Deves foram responsáveis. Tá gostando da festa? Mas antes, fala aí do pós-cavalgada que você fez na Chácara Falcão. Olha, o pós tava lindo, foi tudo perfeito, a organização nota 10, a galera assim curtindo bastante, nossa, foi ótimo, adorei ter participado. Bom, a festa tá bonita, meninas maravilhosas, lindas, da Mesa da Amargura, vocês vão ter coragem de participar? Ou a comitiva Los Botequineiros só vieram mesmo pra curtir o rodeio, beber umas biritinhas, né? Daniela, boa noite, seja bem-vinda ao site Floresta Notícias. Boa noite, Dani, boa noite a todo mundo que está presente aqui, boa noite aos Los Botequineiros. E é claro que a gente veio aqui para arrasar e para mostrar quem é que manda, que é o Los. E eu tenho aqui minha irmã, minha amiga Karine, que vai participar, tá, da Mesa da Amargura, vai pegar o garrote. E a gente veio para mostrar que a gente é da rocha. Nós temos aqui, ó, a Elisete Produção, para quem não sabe, é a mãe da primeira princesa, né, a Carol Ibiapino. Parabéns pela filhona, né, pelo título, super merecido. E também faz parte da comitiva Los Botequineiros. Aí é bonito. Dani, Karine, Elisete, muito obrigado por participar com a gente aqui, né, da matéria do site Floresta Notícias. Bom, neste momento nós estamos aqui no rodapé, do lado direito do palco principal do Parque de Exposição aqui de Alta Floresta. Neste momento eu quero conversar com meu grande amigo, o Elton, que está prestigiando aqui neste momento as montarias em touro. Elton, nós ficamos aí 2 anos, né, sem rodeio, sem Expo Alta, uma das maiores festas da região. E é muito bonito, ontem tivemos aí um show do De Paulo e Paulinha. Não, fala pra gente, você gostou da primeira noite da Expo Alta? Com certeza, só o fato de ver a população animada é muito bom, você não tem ideia como é bom. E ontem a casa tava lotada, né? Chegando a nota 85,50. É isso mesmo. Ontem nós curtimos De Paulo e Paulino. Hoje nós teremos aí, depois da montaria em touros, Mesa da Amargura. A equipe dos Lobotecneiros estão super animados, né? É verdade. E amanhã, Zezé de Camargo. Você gosta das músicas do Zezé de Camargo? Tem uma assim que mexe com você? É o amor. É uma música que mexe comigo também. Sabadão, teremos Gilberto e Gilmar. Conhece alguma música agora de cabeça? Não. Mas só não pode acabar com as mulheres. Nós não vimos. Muito obrigada por participar com a gente aqui no site Floresta Notícias. Boa festa pra você. Estamos aqui com a prima Poliana, a minha xará, sua prima. E a festa tá muito bonita, tá animada. Obrigada por fazer parte deste momento e de conversar com a gente. Boa festa. Bom, e as entrevistas não param. Neste momento nós vamos conversar com o vice-presidente da Associação dos Agropecuaristas de Alta Floresta, Alan Caetano. Alan,
Nós já conversamos há poucos instantes com o presidente Alex, falamos aí sobre o show da noite de ontem, de Paulo e Paulino. Gostaria também que você comentasse sobre este show, que é um show que está na boca da galera, né? Não se falou em outra coisa hoje durante todo o dia, a não ser o show do de Paulo e Paulino. Boa noite, seja bem-vindo aqui na programação do site Floresta Notícias. Boa noite do Floresta Notícias. Pois é, Poli, muito lindo, um show excepcional. A gente tinha uma expectativa muito grande desse show, que foi assim, os jovens de Paulo e Paulino, com 50 anos de carreira, cantou, alegrou o público. O show deles era 1h45, eles fizeram mais de 2 horas de show, empolgados. A gente conversou dentro do camarim depois, eles muito felizes por Alta Floresta. É a terceira vez que eles vêm em Rondônia. E assim, a expectativa deles, eles já falaram em plena quarta-feira, achou que não ia dar muita gente, lotado, casa lotada, enfim, graças a Deus, a Expo Alta está indo, noite de quinta-feira, hoje com palhaço, novidade, que veio de São Paulo, o moleque Juca. É a primeira vez dele aqui em Alta Floresta. Primeira vez em Alta Floresta, e assim, nunca pode deixar de trazer o humorista. E o moleque Juca, olha, tá aí, o pessoal alegre, o pessoal rindo, e noite de quinta-feira, não podia deixar do Rodeio em Carneiro, a molecada, mais de 20 crianças amontadas no Carneiro. Hoje ainda vão ter a prova das Mesa da Amargura. Estamos tendo um rodeio ainda, o Magno Costa, logo o Valtinho entra com as suas montadas. Enfim, noite de quinta está só começando, muito cansaço, mas feliz pela festa linda que está realizando. Falando, muito obrigada. Eu que agradeço, estamos aí. Mais uma noite, segunda noite, ainda temos mais 3 pela frente. E vamos estar junto, Poli. Já a Poli está lá no palco alternativo, alegrando o povo. E vamos trabalhar junto até domingo, se Deus quiser. Amém, obrigada, Alain. Bom, neste momento nós estamos aqui com a Silvilene e com a sua família, onde estão prestigiando aí mais uma noite da Expo Alta 2022. Silvilene, que é da loja Moramel. Silvilene, fala pra gente da expectativa que a população de Alta Floresta estava tendo, você como empresária, né? Acredito que se envolveu de uma maneira direta, né, com a população, afinal de contas, muitos clientes foram lá comprar na sua loja e a gente ficou encantado com essa festa que começou ontem, já de abertura com o de Paulo e Paulino. Fala para nós a expectativa que você estava tendo em relação à Expo Alta 2022. Oi, boa noite a todos. Então, a população assim estava ansiosa, né, após 2 anos sem festa, né? Então, assim, eu acho que todas as expectativas assim estão sendo cumpridas. A associação, o pessoal da comissão deu o melhor e a festa está sendo assim. Acho que tudo que a população estava esperando, eles estão entregando. Então, assim, tá sensacional. Todos os dias tá com a casa lotada, né? Eu acho que sexta e sábado o negócio vai explodir. Como diz o Nego Ligo, o rodeio vai começar. A gente fala, o rodeio começou. O rodeio começou, gente. E quem não veio, venha, porque ainda tem 3 dias. É isso aí, muito obrigada, Silvilene. Boa festa pra você. E a gente segue com mais informações.